シャイナさん、どうして俺なんかのために。セフィア、マスクの下の素顔を見られた。セットの女子はその相手を殺すか、それとも愛するしかないんだ。でもね、私にだって分かってるよ。セイヤにとっては迷惑だよね。私なんかお前を愛したりしたら。シャイナさん、こうしていると感じる。お前のコスモ、セイヤのコスモはとても暖かくて優しい広がりに満ちている。ディズニー、perché l'hai fatto? Perché Tisifone? Che cosa ti ha spinto a sacrificarti in questo modo per me? Avevo due possibilità di salvare dal disonore la mia dignità di sacerdotessa. Una era quella di ucciderti, l'altra era quella di amarti. Tisifone. Lo so di non essere degna del tuo amore. Non lo merito per il male che ho fatto a molti. Perdonami, Pegasus. Io non sono degna di morire tra le tue braccia. Tu non morirai. Che meraviglia. Ora l'ho aperto, il cosmo di Pegasus. È come se volesse proteggermi dall'oscurità che è dentro di me. È così dolce il calore delle stelle. Sheena, qu'est-ce que tu as fait? Est-ce que tu m'entends? Pourquoi? Pourquoi as-tu fait ça? Je n'en suis pas digne. Oh! Écoute-moi. À cause de toi, mon masque est tombé. Mon visage est apparu en pleine lumière. Et pour toutes les femmes chevaliers, il n'y a que deux réactions possibles à cet affront. Soit on tue le responsable, soit on l'aime. Hein? Je sais que je ne devrais pas, je ne suis pas digne d'aimer un homme tel que toi. Mais l'amour est une chose qui ne se raisonne pas. Et bien que tu n'aies jamais aucun sentiment pour moi, je suis prête à sacrifier ma vie pour celui qui m'a démasqué. Non, ne meurs pas. Quand tu me tiens dans tes bras, je sens l'énergie qui émane de ton cosmos. Il est fort, tendre, vulnérable et généreux. Je ne m'étais pas trompée sur toi. Sheena, ¿qué has hecho? ¿Me oyes? ¿Por qué? ¿Por qué lo has hecho? No soy digno de ello. Oh. Escúchame bien. Por tu culpa he perdido mi máscara y mi rostro ha aparecido a la luz del día. Para todas las mujeres, caballeros, solo hay dos soluciones posibles. O matamos al responsable, o le amamos. ¿Qué? Ya sé que no debería. No soy digna de amar a un hombre como tú, pero el amor es algo que no atiende a razones. Y aunque tú no me ames, debo sacrificar mi vida por aquel que me ha desenmascarado. No te mueras. Cuando estoy entre tus brazos, siento la energía que emana de tu cosmos. Eres fuerte, tierno, vulnerable y generoso. No me había equivocado sobre ti. Sheena, o que fizeste? Estás a ouvir? Porquê? Por que fizeste isso? Eu não sou digno de... Escuta bem. Por tua causa, a minha máscara caiu. O meu rosto apareceu em plena luz. E para todas as mulheres cavaleiras, só há duas reações possíveis a esta afronta.
Ou matar o responsável, ou amar. Sei que não sou digna de amar um homem como tu, mas o amor não escolhe. Embora não tenhas nenhum sentimento por mim, estou pronta a sacrificar a minha vida por aquele que me desmascarou, Zéia, porras. Quando me seguras nos teus braços, sinto a energia que emana do teu cosmos. É forte, eterno, vulnerável e generoso. Não me enganei quanto a ti. China! China! Mas por quê? Por que fez isso? Por que fez isso por mim, China? Escute, Zéia. Quando uma mulher cavaleira é vista sem a máscara, ela precisa matar esse homem ou então... O quê? Precisa amar esse homem. Essa é a lei. Mas eu quero dizer que você não deve temer. Por favor, não se preocupe com isso, porque eu sei muito bem que eu não mereço este amor, Zéia. China. Eu posso sentir o seu cosmo. Seu cosmo é quente, suave e amoroso. China! China! Por quê? Por que lo hiciste? China, não mereces morir assim. Zéia, he tenido mi rostro bajo la máscara que tú conoces. Solo hay dos formas que yo puedo asumir. El matar al hombre. ¿Qué? O amar al hombre. Esa es la regla impuesta a las caballeros femeninas. Por supuesto que lo sé. Todo esto debe desconcertarme. Mucho. Ahora siento tu cosmo. Tu cosmo es cálido, gentil y amable.